Salve, rapaziada, Frajola aqui para mais um vídeo insano e hoje dicas, cara. Dicas esperta para você que quer pegar seu mestre. Fala, eu tô com dificuldade de pegar um mestre, cara, na hora que eu vou jogar, só caio com gente chata, mano, já tomo um HS, já perco meus pontos. Pô, Frajola, tá difícil demais pegar esse mestre, cara. Me ajuda. Mano, preste atenção. Eu vou te ajudar. Horário, cara. Horário é muito importante também, cara. Sério, sério. Às vezes, dependendo da hora que você jogar, você vai pegar o seu mestrezão insano, cara. Entendeu? Então, fica no vídeo aí que eu vou dar essa dica esperta pra você. Mas antes, cara, mas antes, mete uma bicuda nesse like aí agora, meu parceiro. Mete uma bicuda mais segura mesmo. Sabe por quê, velho? Porque assim, ó, quando você deixa o likezinho, é porque é sinal que você tá curtindo o vídeo e tal, e o YouTube vai me ajudar, cara. Vai mostrar esse vídeo pra mais pessoas. Entendeu? Então, cara, ajuda esse canalzinho aqui de Free Fire, de Gamepad, cara. Eu acho que, assim, são poucos que jogam de Gamepad. A maioria é emulador, é mobile. Cara, dá uma moralzinha pra gente. Vai que a gente consiga crescer aí nessa comunidade. Eu sei que é difícil, cara, mas dá uma moralzinha. Com seu like, cara, com a sua inscrição, você é capaz disso, cara. Você pode fazer esse canal crescer. Então, eu dependo de você, meu amiguinho. Deixa o likezinho maroto, Frajola, vai. Deixa o likezinho, vai. E se inscreva no canal e ativa o sininho pra receber todos os vídeos. Tô postando mais vídeo com mais frequência agora, tá? E vamos no rochadão aqui. Pô, parece que a clock treta hoje não é clock treta, viu, cara? Tá vendo que o horário influencia muito. Eu tô jogando no horário tranquilo. E esse horário aqui, cara, quase não tem treta. A galera cai mais safe, sabe? Opa, opa, peraí. Olha capinha. Cara, que isso? Que isso, bebê? É, dá uma rajadinha. Nossa, não tá pegando isso daqui. Opa, peraí, que isso? Mano, o tiro nem grudou, mano. Nossa, o ping... Nossa, o ping foi lá na Disney e voltou, mano. Que isso? Que isso, meu parceiro? Nossa, mano. Cadê o parceiro dele? Cadê o amiguinho dele? O amiguinho dele vai vir, não, é? O amiguinho dele tá com medo, ó. Segurando pontinho. Então, cara, deixa eu dizer uma coisa pra vocês. O horário influencia muito, muito. Vou te falar uma coisa. Quer saber o horário certo pra você pegar seu mestre? Sem erro. Sem erro mesmo. Se liga na dica. Você que gosta de jogar de manhã. De 8 a meio-dia. De 8 a meio-dia. Perfeito, velho. Perfeito. A galera que cai, toma ciotinha, tal. Massa demais. Depois, de 2. De 2 a 6. Esse aqui eu tô gravando 4 horas da tarde. Você pode ver que, ó. A galera gosta de cair em clock. Eu gosto de cair em clock porque eu gosto de ir atrás de treta, sabe? Mas, ó, galera, tudo tranquilo, pô. Caindo safezinho, todo mundo querendo segurar seu pontinho, entendeu? Querendo pegar seu mestre. Então, cara, eu dou a dica pra vocês, cara. De 8 da manhã até meio-dia e depois de 2 às 6. Cara, horário perfeito pra você pegar seu mestre. Então, vamos ruxar aqui, Raja jogou a fumacinha, o carinha já tá doidinho ali, ó, papai. Ai, Frajola, você me faz comer poeira. Você é muito chato, mano. Então, rapaziada, é isso aí, cara. É isso aí. Não tem segredo, cara. Você pode jogar, cara, esse horário que você vai destruir, mano. E tu vai pegar seu mestre, velho. Fica na partida que você vai ver a insanidade aí agora, meu parceiro. Pensa numa partida insana, meu velho. Já tá boladão. Tá ligado que a gente tá bolado já no bagulho. Deixa eu lá um kitzinho aqui. Né, velho? Mano. Às vezes eu tenho que olhar, velho. Se tá gravando, mano. Meu iPad é muito troll, cara. Mas eu comprei a plaquinha de captura, cara. Tá chegando já. E eu vou começar a gravar umas gameplays insanas pra vocês. Ah, e outra coisa, cara. Esse ban aqui do lado. Eu vou começar a fazer facecam, velho. Porque eu acho que a interação é diferente, né, com vocês. É bem mais da hora, né? Com facecam. Então deixa no vídeo aí se você quer que eu faça facecam, que eu mostre meu rosto e tal. Pode dizer aí ou não. Se não quero ver a feiura e tal, pra não se assustar na hora da partida. Galera, eu jogo no iPad. Esse ban aí é por causa do iPad, cara. Infelizmente, não tem outra forma. Não existe outra forma. Tem muita gente que joga no iPad aí, como Playhard, os Bagos TV, o Crush Fox, o GS da Loud. A galera joga tudo no iPad. Pode ver que eles jogam, eles têm esse banner do lado. Ninguém
Às vezes os caras colocam um banner e colocam a webcam deles. Por isso que vocês não se tocam tanto. Vocês acham que, pô, tá legal. Eita, aí caiu. Dá um capa aqui nesse cara, agachando e levantando. Não perca o foco não, parceiro. Tem que agachar e levantar. Porque a insanidade mora no agachar e levantar. Senão você toma capa. Ai, também tá demais, viu, velho. Bora. Na outra, essa partida aqui, velho, foi insanidade total. Mas, rapaz, eu vou dizer uma coisa pra vocês, viu. Na outra partida, o Rai matou pra caramba. Mas, ele matou uns 10. Eu matei 2, cara. Ele papou 8 kills meu, velho. Rai, deixa eu quebrar esse carro logo aqui, velho, que você não vai ficar sem carro. Ele está segurando o ponto dele. Ele não é besta. Se eu for pra cima dele, ele vai me rajar e vai subir um capa. Entendeu? Ele é muito esperto, ele tá me rajando já daqui. Já falei com o Rai, ó, Rai, não compensa trocar com esse cara. Querendo dar um HS nele porque ele tá sozinho, mas ó, não vai rolar, não vai rolar muito, não. Não vai dar muito bom, não. Então, bora sim, bora. Porque assim é melhor. A gente vai chegar lá do outro lado. Vai passar, não vai pegar pela visão dele ali. Ele tá na guarita, ele tá em vantagem. Então, bora voltar. Pegar por fora. Pegar por fora, porque não compensa trocar com esse caba, não. Mano. Mano, que isso, velho. Que isso, velho. Ah, já passou a call que tem dois caras aqui na frente. Então bora no ruxadão. Ruxadão, meu parceiro. Ruxadão, parceiro. Vamos pegar esses caras aqui. Estão vindo lá da safe, tá? Acho que deve estar vindo da ilha ou de hangar. Mas já vou flanqueando aqui. Pela direita. Opa, tenta subir um capa no cara, não foi. Eita, meu Deus do céu, tá ruim. Tenta jogar, não vai dar certo. Tenta subir um capa. Opa, capão gostoso. Ai, agacha, levanta. Joga o gelinho pra não poder não perder o foco. O cara não te rajar. Não pode dar perde tempo, não. O cara tomou um capa ali, não deixa ele rilar, não. Já vai logo pra cima dele pra rushar. Bora logo. Ele tá preocupado. O amigo dele já vai tomar um rajadão, já vai cair. O amiguinho, ai, capa. Ai, frajola. Nossa, mano. Você é um ranca-tampa, velho. Fala comigo, bebê. Que isso? Que isso, velho? Você é muito ignorante, mano. Você arrancou minha tampa, frajola. Cara, é só ter lógica, cara. Na hora da trocação você tem uma lógicazinha e tal. Tacar o gelo rápido. Entendeu? Ah, antes de mais nada, cara, eu jogo no Gamepad. Viu você que caiu no vídeo de paraquedas aí, cara? Eu jogo no Gamepad. Mano, eu faço tudo pelo Gamepad, cara. Não jogo na tela, não. Tem uns handicam no canal aí, vocês podem ver. Sei que vocês gostam muito de handicam. Eu vou continuar trazendo handicam pra vocês, viu? Vou continuar trazendo handicam. Sei que vocês gostam. Como vocês gostam de handicam, eu vou trazer, velho. Vou trazer. Só vou melhorar a luz aqui e a parada pra poder ficar melhor o vídeo pra vocês. Pera aí. Tem uns caras ali na frente. É um rajadão. Nossa! A mira foi na Disney. Agachou, levantou, já foi. Agora vem cá. Cadê o seu amiguinho? Tá na casa L? Mano, deixa eu. Que isso, velho? Que isso? Deixa eu bugar a mira aqui pra ver se eu acho um amiguinho. Olha, mano. Que isso, bebê? Sumiu. Deixa eu abaixar um pouquinho aqui, ó. Vocês viram quando eu dei uma rajada no cara? Subiu demais, velho. Subiu demais a mira. E não tem por que subir daquele jeito lá. Eu sei que é legal pra subir capa e tal, mas eu não preciso. No Gamepad não precisa subir tanto. O meio termo já sobe capa. Esse cara tá correndo, vem. Opa, ixi, renderizou. Bora ruxar, Rai. Bora ruxar, que o bagulho é doido. Dá uma ruxadinha aqui, porque o bagulho é louco, velho. Aí tá na frente, vai pegar ele primeiro, quer ver? Ai, mano. Já foi pra Disney. Já foi pra Disney esse, mano. Então, rapaziada. O segredo é esse, cara. O horário que você jogar. Às vezes você quer jogar de madrugada, cara. De madrugada é embaçado, viu? De madrugada é embaçado. Eu vou dizer uma coisa pra vocês. De madrugada tem muito cara bom, cara. Muito, muito, muito mesmo. Muito, muito. E a galera da insanidade mesmo joga tudo de madrugada. Então, se você é um player da madrugada, você sabe do que eu tô falando. Eita, peraí.
Nossa, mano. Nossa, tá muito longe, velho. Tá muito longe. Vamos descer um pouquinho aqui. Ai, olha o dano, moço. Esse cara daqui. Tá vendo que estão. Eles estão ali, ó. Por exemplo, passei, fechou. Tá perto deles. Se pegar a negativa ali, já era, velho. Estão bem demais. Tá meio complicada a situação pra gente. Mas não é impossível. Vamos tentar dar uma rajada nesses caras aqui. Esperto, esperto. Ó, tem outro no gelo ali trocando com eles. Se eles estão trocando ali com outros caras, a gente não precisa ficar aqui. Então vamos pegar posição. Vamos pegar posição, velho. Os caras estão trocando? Pegue posição, cara. Pegue posição. Ai, mas eu quero matar um monte. Não precisa, cara. Não precisa. Vai embora, pega posição. Ó, a safe já tá vindo aqui, ó. Vai por esse lado aqui onde a safe tá. Mais pra cá, tá mais pra cá, pra esquerda. Ah, o gás vem bem mais lento. Então vamos pegar essa posição aqui e ficar GGzaço. Arrancar a tampa desses caras, mano. Vai por dentro, sempre por dentro das paradinhas aqui. Pra não ficar. Como tem um gelinho só, cara. Então tem que ir onde tem cover, né? Vai ter um drop aqui. Vou já pegar o gelo e deixar ele no ponto aqui. Porque vai que tem um cara ali atrás daquela torre ali e me raja. Pera aí, né? Tem que ficar esperto também. Não pode dar mole, não. Opa, Groselda. Não sei se eu pego a Grosa. Tô em dúvida, tô em dúvida. É, vamos pegar a Grosa, né, cara? Porque eu gosto da Scar, que eu gosto de subir capa, tá ligado? Aí eu gosto de jogar de Scar. Mas a Grosa, cara, não tem o que falar, não, viu? Pra rajar, meu velho. Pra subir capa também. É sensacional, cara. Eu subo capa com. Tem dificuldade, não, cara. Não tem dificuldade, não. Eu subo capa com qualquer arma. Aí falou que tem um Dino aqui. Deixa ele ficar esperto, ó. Agacha. Agacha. Vai devagarzinho. Ele não vai entender nada, ó. Nem vai entender. Vai vir aqui, ó. Ai, meu capa, frajola. Nossa, que. Nossa, frajola. Então realmente você sobe capa de grosa. Ignorantemente, meu garoto. Caraca. Tem uns caras ali, ó. Os caras vão subir. Deixa eu ver se tá gravando aqui. Eita, caramba, apareceu os caras lá. Ah, eita, pegou raio. Eita, subiu o capim gostosinho. Eita, outro ali, ai, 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 rajando gostoso. Ui, quebra o gelo, vai ter como salvar o raio, não. Vai ter como salvar o raio, não. A safe tá pro meu lado. Não tem pra onde correr, os caras tão lascados. Tá na rajadinha, já derrubei um. Peraí, sobe o capim no outro, papai. Então, deixa o like. Deixa o like pro Frajola aí, o boiazinho. Então, o segredo é esse, rapaziada. Horário é tudo, é fundamental, cara. Fala no pai, obrigado por sua inscrição, por ficar até agora aqui no vídeo. E tamo junto! É nóis, rapaziada! Valeu!